levei para Bogotá, que eram esses três tópicos. Eu vou pular o primeiro, o prólogo, e vou pular metade do segundo. Então eu vou cair direto na discussão um pouco mais teórica, digamos assim, do que eu estou sugerindo. Então, a museologia que eu percebo não trata desse museu herdado do século XVIII, centrado em objetos informantes, que se tornou um modelo hegemônico em todo o mundo e que segue no vigor constantes desafios. A museologia que percebo, influenciada pelas chaves teóricas e conceituais fornecidas pela emergência do capitalismo cognitivo, nasceu das dinâmicas das ruas, mais especificamente do antagonismo explosivo de duas imensas ondas de manifestações urbanas que incendiaram o início desta nossa década. De um lado, as mobilizações populares antigovernistas, que entre 2010 e 2012 fizeram arder quase uma quinzena de países no norte da África e no Oriente Médio, durante o que ficou conhecido como Primavera Árabe. De outro lado, a sua expressão brasileira... em particular aquilo que em 2013 alguns chamaram de Levante de Junho, ou mesmo Levante da Multidão. Como já tive a oportunidade de escrever em outra ocasião... E não, esse aqui é o slide antigo, desculpa. Esse é o completo. Eu preciso do sintético, senão eu vou... Esse aqui. Nota mental, né? Trocar o plano de fundo do conceito. Tá. Então, Primavera Árabe, a versão brasileira, o slide 5. Como eu tive a oportunidade de escrever em outra ocasião sobre a experiência brasileira, é importante lembrarmos que quem foi às ruas naquela altura, ou fez, sobretudo, pelo desejo, necessidade de resgate de um princípio fundamental da vida humana. Um princípio presente na própria etimologia da palavra política, palavra que também norteou aquela imensa excedência observada, o direito à polis, o direito à cidade, já preconizado por Henri Lefebvre, em obra lançada poucos meses antes do igualmente incendiário maio de 68, momento do qual o Levante e a museologia aqui citados são tributários. Para essa museologia, atenta às dinâmicas da vida, atuante no território, dedicada a tentar identificar e entender o que poderiam ser o museal ou a musealidade fora das quatro paredes dos museus tradicionais, fora do binarismo da relação sujeito-objeto, em meio àquela excedência produzida por milhares de corpos nas ruas, em meio àquele acontecimento, enquanto acontecimento, antes que virasse registro e representação e despotencializado fosse parar no acervo de algum museu convencional, aquela museologia dei o nome de Museologia da Monstruosidade, um nome cheio de ambiguidade. Afinal, se por um lado o monstro sempre foi um terreno de experimentação e de inovação estética e política, como bem lembra Bárbara Zaniek, pesquisadora das relações entre cidade e design a partir de leituras criativas da obra do filósofo político italiano Antonio Negri, por outro, capturado para dentro dos gabinetes de curiosidades e posteriormente para os grandes museus científicos, o monstro era também o negativo, o desmedido, o louco, o catastrófico, o disforme, o bárbaro, o exótico, o bizarro, o outro, enfim, esse difícil que atrai e atemoriza. Tudo aquilo que está fora da razão e demanda a ordem de um poder soberano. Tudo aquilo que a modernidade procurou domar e disciplinar, nos fazendo crer que devíamos temer. Mas que era e sempre foi, na verdade, simplesmente o testemunho do fato de que somos todos singulares e de que nossas diferenças não podem ser reduzidas a um corpo social unitário, muito menos caber inteiro em nossos museus e coleções. Aquilo, enfim, que em dado momento ousa extrapolar a norma, arrisca exceder a forma para ser pura fenomenologia da resistência em vias de se transformar em ontologia da liberdade. Monstruosidade, então, inclusive, em toda a sua ambiguidade, em toda a sua excedência e potência de existir, talvez seja um bom termo a nos guiar em uma leitura diferenciada dos museus e das práticas museais na contemporaneidade, em meio a um capitalismo centrado na dimensão imaterial do trabalho e em formas de vida e subjetividades. Mas o que a museologia social teria a ver com isso? De um ponto de vista muito livre e particular,
entendo que aquilo que chamamos no Brasil de museologia social pode ser vista como uma expressão dessa monstruosidade a que me refiro. Isto porque ela é uma prática de museologia desenvolvida a partir dos afetos, que são mobilizados em torno de questões diversas, dispersas em um território reconhecido como produtivo, caracterizado, portanto, pela potência, não pela carência. Não se trata, desta forma, de um procedimento meramente técnico ou, ao contrário, meramente reflexivo, discursivo. É uma museologia de afetos e de afecções compreendidos na mesma perspectiva espinosista que embasa as reflexões de Michael Hart e Antônio Negri a respeito da monstruosidade da multidão contemporânea, ou seja, enquanto potência de agir. Mas creio também que ela seja ainda mais. Museologia social é uma praxis, no sentido de atividade prático-crítica que visa a transformação das circunstâncias. Ela não é meramente um discurso distanciado sobre a realidade. Ela não existe para simplesmente falar sobre algo ou alguém. Ela é uma forma de intervenção. Trata-se, portanto, de uma política, um agir sobre a polis, que por isso mesmo demanda uma postura ética de seus envolvidos e ao mobilizar valores conforma uma axiologia. Por meio de sua mobilização dos afetos, em sua ação política sobre o território, em seu exercício ético diante de outros seres concretos, em circunstâncias concretas, essa museologia social sobre a qual falamos é também uma poética, pois sua ação é capaz de trazer do não ser ao ser na presença, como quer Giorgio Agamben. E enquanto poética, essa museologia possibilita um gesto de criação que é distinto da invenção, como bem lembrou o filósofo Elton Luiz Leite de Souza, professor da Escola de Museologia da Unirio, em um de seus posts no Facebook, ao lembrar que inventar aplica-se a coisas e criar refere-se a atos que geram arte, ideias para pensar ou para sentir. Neste sentido, o celular, o automóvel, o relógio, por exemplo, existem porque foram inventados. Por sua vez, músicas e poemas são criados. Mas não apenas eles, também dizemos, criei um filho e não inventei um filho. Criei um laço de amizade e não inventei um laço de amizade. Criei novas possibilidades para a minha vida e não inventei novas possibilidades para a minha vida. Pois tais realidades criadas também são arte, como um poema ou um quadro, não uma coisa mecânica. Assim, por ser constituinte do ser envolvido em suas práticas, constituinte de um si, entendo que essa museologia social a qual nos referimos é uma ontologia. Porém, enquanto atividade prático-crítica de intervenção nas circunstâncias presentes em um dado território, sua dinâmica é da constante afecção, por meio da qual saberes tradicionais são, de um lado, resgatados e valorizados, e de outro, saberes novos são constantemente produzidos, e ambos postos em circulação, conformando ao mesmo tempo uma pedagogia e uma epistemologia. No entanto, o saber aqui envolvido não é a expressão de um exercício meramente diletante e enciclopédico. Não existe para ser apenas compilado ou exibido. Na verdade, essa museologia social e suas operações no tempo e no espaço organizam e dinamizam toda uma economia. Uma economia das coisas venais, sem dúvida, ao propiciar o desenvolvimento local por meio de geração de empregos ou abertura de pequenos negócios, mas também uma economia de símbolos e afetos capaz de ampliar e reforçar o amor, aqui entendido em sua dimensão política, aquilo que constitui a comunidade na qual se insere, ou, mais especificamente, a parte da qual se desenvolve a ação museológica em questão. Afinal, como pondera Antônio Negri, a definição materialista do amor é uma definição de comunidades, uma construção de relações afetivas que se estende através da generosidade e que produz agenciamentos sociais. O amor não pode ser algo que se fecha no casal ou na família, deve abrir-se para comunidades mais vastas, deve construir, caso a caso, comunidades de saber e de desejo, deve tornar-se construtor do outro. Essa economia de símbolos e afetos posta em movimento por essa museologia social que amplia esse amor capaz de constituir comunidades é aquela capaz também de ampliar e reforçar, por extensão, a capacidade de luta e a capacidade de resistência dessas mesmas comunidades. Isso porque, resgatemos mais uma vez Antônio Negri, o amor é hoje fundamentalmente a destruição de todas as tentativas de fechar-se na defesa de algo que não pertence a si.
O amor é a chave essencial para transformar o próprio em comum. E se lembrarmos que o historiador britânico Edward Thompson escrevia, já na década de 60, em sua obra The Making of English Working Class, que a classe operária se constitui e não emerge, temos que ele afirmava que a classe é um evento, um acontecimento. Ela existe porque luta, e não o contrário. E isso significa que a classe luta, em primeiro lugar, contra a sua condição objetiva e subordinada de mera força de trabalho. Neste sentido, tem-se que a comunidade em questão, mobilizadora de uma museologia social vista como a mais adequada para tratar de suas questões, não é aquela que primeiro se organiza enquanto grupo para, a partir daí, começar a lutar por algo e, em sua luta, optar por essa determinada atividade prático-crítica de museologia. A comunidade a que me refiro é aquela que se constitui enquanto tal por meio dos afetos mobilizados pela luta estabelecida em torno ou a partir daquilo que lhe é comum. A mobilização dessa economia de símbolos e afetos, portanto, é capaz também de ampliar e reforçar os sentidos de coesão, pertencimento e dignidade do grupo. Desse modelo, tem-se que a museologia social aqui mobilizada a partir dos afetos de um grupo é, na verdade, uma museologia que parte do que lhe é comum. E o que essa museologia gera é, a rigor, mais comum. Mas o que é esse comum do qual aqui falamos? 1968 não foi apenas o ano de endurecimento da ditadura brasileira, nem foi apenas o ano em que os corpos saíram às ruas no Maio Francês contra uma sociedade disciplinar que, diante da potência do comum, impunha a regulação soberana a partir do Estado e do mercado. 1968 foi também o ano em que Garrett Hardin, professor da Universidade da Califórnia, publicou na revista Science o hoje clássico The Tragedy of Commons. Combinando, na compreensão dos pesquisadores Alexandre Mendes e Bruno Cava, a catástrofe populacional malthusiana com o Homo Homini Lupus Hobbesiano, Hardin trouxe à cena a crítica à possibilidade de auto-organização e da autoprodução do comum. Além disso, se nas insurgências de 68, segundo alguns autores, podemos perceber a emergência do comum em sua primeira tentativa de romper a clausura dualista capitalismo-socialismo, Hardin se antecipa e, no mesmo momento, declara a falibilidade de qualquer projeto baseado no comum. Seu argumento era muito simples. Sem intervenção política externa capaz de firmar princípios morais e jurídicos, os interesses individuais nas coordenadas do comum terminarão por destruir as condições materiais de vida, levando à desordem produtiva e à exaustão de recursos. A partir de sua obra, inclusive, a discussão passou a girar em torno das tentativas de se demonstrar se possível gerir os bens comuns de forma sustentável. Identificado como algo existente na natureza, como a água ou a terra, mas também associado à informação e ao conhecimento, o comum, no debate internacional, costuma ser referido no plural, os commons. O interesse aqui, no entanto, não diz respeito propriamente ao desafio imposto pelo princípio econômico da escassez, como administrar bens limitados para necessidades ilimitadas, nem derivar daí uma compreensão de patrimônio, orientando nosso agir museológico para uma ação intervencionista sobre estes bens, herdados ou produzidos. Quer-se seguir, na verdade, o procedimento metodológico do militante pesquisador autônomo italiano Didi Rogero, que defende que a questão do comum precisa ser historicizada e localizada nas transformações das relações sociais sob o capitalismo. Sob essa perspectiva, tem-se que a compreensão dos commons enquanto bens ou recursos que devem ser protegidos da investida capitalista baseia-se na compreensão de que o lugar do conflito, do antagonismo, é o mercado e a mercantilização, e não a exploração e as relações sociais de produção. É preciso, portanto, deslocar a centralidade das relações de propriedade para as relações de produção. Afinal, se o modo de produção contemporânea é cognitivo, é porque formas de vida e expressões de subjetividade são permanentemente capturadas para dentro da relação, sendo-lhes atribuído valor. Não há, portanto, propriamente um fora. O fora, o que excede o capitalismo, ou seja, o trabalho vivo, o comum, precisa ser continuamente expropriado pelo capital.
Este empenha um grande esforço para interiorizar essa excedência produzida pelo trabalho vivo que teima em fugir por todos os lados. Inserido, portanto, nas relações de produção, o comum, essa excedência que ao mesmo tempo embasa o trabalho vivo contemporâneo e dele resulta, não é uma mera duplicação do conceito de cooperação, é simultaneamente a fonte e o produto da cooperação, o lugar da composição do trabalho vivo e seu processo de autonomia, o plano de produção da subjetividade e da riqueza social. É, ao mesmo tempo, a forma da produção e a fonte de novas relações sociais. É o que o trabalho vivo produz e o que o capital explora. O comum, desta forma, é um conceito de classe, não universal. E a classe da qual se fala, neste caso, é aquela de Thompson, já citada, que existe porque se constitui no conflito, na luta. E subjetividade é, ao mesmo tempo, a condição de possibilidade para a luta, assim como é o que está em jogo nela. Portanto, no meu entendimento, a museologia social aqui referida não é uma prática museológica em torno dos bens comuns ditos no plural. Eles não constituem um novo objeto para a ação museológica aqui em questão. Sob esta compreensão, essa museologia social é uma praxis e uma poiesis, para a qual o comum é, a um só tempo, um operador da ação e aquilo que reduz, que resulta dessa ação, não algo sobre o qual a ação opera. O comum aqui, portanto, é um princípio político, se seguirmos a proposição de Dardot e Laval, algo em torno do qual e com o qual os envolvidos se comprometem ativamente. É um princípio a guiar as práticas museológicas desenvolvidas a partir daquilo em torno do qual uma determinada luta, qualquer luta, se organiza. Algo que possui uma dupla natureza, como lembra Didi Rogero, sendo a um só tempo a base propiciadora dessas práticas e o produto que dela resulta, ponto de partida e resultante se nos lembrarmos do modelo já descrito anteriormente. Isto porque, no capitalismo contemporâneo, diante do dilema surgido do fato de estarmos posicionados entre uma defesa abstrata dos direitos, por meio de cartas, declarações e especialistas, e a observação de sua destruição cotidiana, a museologia social é aquela que desloca os olhares possíveis da museologia tradicional, sobre o outro, para o outro, até mesmo com o outro, para se estabelecer efetivamente como uma museologia do comum, ou seja, posicionada a partir do outro, como uma prática perspectivista, portanto, para a qual só há um ponto de vista que interessa, não o do Estado, não o do mercado, mas o ponto de vista da luta, o ponto de vista desse comum que constitui a comunidade. Obrigado.